I'm good. I'm great. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. Oh, I'm tired. I'm hungry. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? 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 Hello, kids! How are you today? Are you fine? Are you great? Are you wonderful? How are you? Mandem um áudio para mim dizendo I'm fine, or I'm great, I'm wonderful. E falem assim, and you, e você? And you. Que aí eu vou responder como eu estou, ok? Now, let's pray. Hello, God. Good afternoon. Please, bless us. Amen. Let's review this song, okay? Come and see me in my town. My town is so much fun, yes. Come and see me. Assim, come and see me here in Venceslau Brás, né? Venha e me veja aqui em Venceslau Brás, na minha cidade. Come and see me in my town. Minha cidade é muito divertida, claro que é, nós estamos aqui, não é mesmo? My town is so much fun. Oh yeah, that's pretty good. Trabalhando o Pupils Book, nós vamos lá na story agora, ok? Look at the elephant! Let's pick up the rubbish. Good idea. Let's follow the elephant. Look. Oh. Here you are. Oh. Thank you. Oh, no. I'm sorry. It's okay. E
esses velhos, hein? Veja só, o Elephant começou a jogar um monte de lixo, né, no parque. Primeiro ele jogou lá uma pizza box, depois soda can, depois bottle of water. Not good. The nature, the environment, do not like this. Não gostam disso, né? Quem gostaria de receber um presente assim? Quem gostaria de ganhar lixo? Muito menos a natureza, não é? Não é verdade? Então, nós temos que cuidar, colocar sempre o nosso lixinho no lixo. Por isso que nós, teachers, trabalhamos tanto essa parte com vocês, né? Olha lá, ó, comer e simplesmente jogar em qualquer lugar. Não, não. Not good. Follow the elephant. Vamos seguir esse elefante. Ele tá meio suspeito. Agora jogou a soda can. Olha lá o que eles fizeram. Reuniram tudo, né, que ele tinha jogado. Fizeram um presente pra ele, porque a natureza não merece isso. E ele também não gostou quando ele recebeu, né? Keep your town clean. Então, o velho que nós trabalhamos aqui é manter a nossa city, manter Venceslau-Brás, né? Clean, limpa. E para que isso aconteça, todos nós precisamos fazer a nossa parte. Eu preciso jogar o lixo no lugar certo e vocês também. Para que eu não veja o lixo de vocês no chão, ou nas ruas, ou entupindo os bueiros. E vocês também não vejam o meu, porque é desagradável. Quem que gosta de chegar num lugar e tá tudo sujo? Ninguém. Imagina como os visitantes... quando chegam numa cidade que ela é suja, a primeira coisa que vai falar, nossa, que pessoal que não tem cuidado, né? Todo mundo relaxado, não pode. Então, o velho para nós é keep your town clean, mantenha a sua cidade limpa. Very good. Então, olhando aqui, né? Eu vejo que vocês têm alguns stickers para colocar, certo? Vocês vão lá no material de apoio, vocês vão pegar a Toy Shop, também vão pegar o Bus Stop e vão colocar aqui. Alright? Let's see the next page. The environment. Environment é o meio ambiente. Listen and point, draw and say. Look. Clean. Not clean. Dirty. Messy. Let's listen. Pupil's book, page 54. 6. Listen and point. Draw and say. 1. It's tidy. Tidy. 2. It's messy. Messy. It is tidy. Wow, beautiful. Dá até um conforto na alma, né? Messy. Não é nada bom pra nossa cabeça ver uma coisa assim. Dá até um jeito ruim. Mas esse? Uau! Uau! Pupil's book, page 54. 6. Listen and point. Draw and say. 1. It's tidy. It is tidy. 2. It's messy. It is messy. It is tidy. It is messy. Então, esse daqui merece um smile. Smile. Happy. Happy smile.
And this? No, sad. Sad. Okay? Very good. Let's see. Oops. Next page. Yes. Next page. Think. What is wrong? Look in the circle. Aqui vocês vão circular tudo que não tá legal, tudo que tá errado. Tem um monte de coisa errada aqui. Credo. Né? A lixeira não tá cheia, tá vazia. E tá tudo lixo pra fora. Vamos circular tudo isso para as pessoas verem que não pode. Nós estamos enxergando que isso aqui não é legal. Vamos circular. Let's make a circle around all this trash. Trash, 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 trash. Oh, lots of trash. Let's make a circle. Ok? E hoje nós terminamos a nossa aula. Vocês vão tirar foto dessa page, page 55, page 54, ok? See you soon, guys! Bye, bye!